Estamos aqui com a nossa arquibancada totalmente excelente. Certo? No caso, eu sou Paulo Bonfá e vamos perguntar umas perguntinhas para nosso amigo Paulo. Está no ar, Bolas na Fogueira. Bola na fogueira. Vamos lá. Paulo, você, como uma pessoa que gosta de café, no coador é mais forte? Eu não gosto de café. Paulo, você gosta de verdura? Eu não como. Você, quando criança, uma vez campeão, seu maior sonho foi ser bi? A respeito de campeonatos de futebol, na Copa do Mundo, você torce para o Peru entrar? Tudo. Eu quero que Peru Também no jogo de futebol, se você fosse o lateral, você gemeria se te dessem uma entrada forte por trás? Muito. Defina em poucas palavras sexo. Bom, muito bom. Amo. Quero todos os dias. Certo. Você, se você fosse um goleiro e chutassem com muita força a bola, você deixaria a bola entrar? Ah, depende da pessoa, né, gente? Depende. Se fosse você o atacante, você torceria para o centroavante tocar rápido para você ou não? Depende da pessoa também. Certo. Você acha que para um time funcionar bem é necessária a cabeça forte de um treinador lá atrás? Você, como uma pessoa cogitada, se falarem mal de você, você põe a boca no pau? Coloco no pau.